trabalhar. Vamos fazer nosso nome, né? Mostrando você furando no martelo. Mandar pra rapaziada no YouTube. Tá bom, tá frio, dá pra trabalhar aí, até sem beber água. Eu vim beber água agora, você acredita? Hã? Vim beber água agora, bebeu? Vim beber agora. Ah. Não, hoje tá bom, hoje não dá nem pra beber, preciso nem beber água hoje. O solzinho tá, daqui a pouco tá uma chuvinha aí, pra melhorar. É isso aí. Bora eu filmar você furando aí no pichotinho. Você batendo a macetinha aí pra galera ver. Mandar lá pra Bahia. Aí sim, aí é o Pinto Rico na maceta. É nóis. Aí não quer nem saber de furadeira. É estouro. Você não pode voar para não fazer vergonha. É isso aí. Tamo junto, galera.